here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in ways it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again, sinking in, back on the shore, one foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand, just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go. Olha aqui, pessoal, as três novas integrantes. É, são três galinhas de granja que a gente ganhou do tio do meu esposo. O tio do meu esposo, ele mora na roça. Aí ele deu pra gente. E duas é da gente e uma é da minha sogra. Minha sogra deixa aqui porque na casa dela não tem quintal. E aí fica aqui mesmo. Mas elas são bem mansinhas, gente. Não são caipira, tá? São de granja mesmo. Tem aquele frango ali também, gente, que ele já tá virando galo. Ele é bem bonito. Aí foi meu esposo que ganhou também numa roça que ele foi, né, fazer um trabalho. E aí ele ganhou. Olha que lindo. E ali, gente, tem um monte de madeira ali naquele cantinho ali. Porque é aqui da casa mesmo do dono, né? Quando a gente mudou pra cá, já tinha essas madeiras aqui. Na verdade, ficava ali na horta, né? Aí eu trouxe todo aqui pro fundo pra poder começar a plantar a horta. Eu sempre dou uma organizadinha, gente, mas não para. É organizado, não. Mas aos poucos eu vou queimando essa madeira, porque eu coloco cinzas, né, nas plantas também. Aí aos poucos eu vou queimando, aí logo eu acabo com essas madeiras aí do canto. E ficou assim, gente, aqui já rastelei, já juntei os lixos tudo ali no cantinho, lá no muro. Mais tarde eu vou queimar, não vou queimar agora não. Depois eu vou queimar. E já deu uma melhorada aqui já no ambiente, né, das galinhas, que aqui cai bastante folha. Folha dos pés de manga. Tem bastante árvores aqui também, ó, nos vizinhos. Aí dá bastante folha aqui. Mas aí já deu uma melhorada boa aqui nesse espaço. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Espero que vocês estejam bem também. Já iniciei aqui um vlogzinho aqui pra vocês, gente. Já dei ali uma limpeza no galinheiro, né, que tava precisando. E agora eu sentei aqui pra tá falando com vocês. É, tô aqui com a minha camiseta rosa, né, do Outubro Rosa, pra tá lembrando as mulheres acima de 40 anos, pra tá fazendo o autoexame, né, pessoal. É, o exame de mama, que é muito importante.
qualquer tipo de nódulo que a gente descobrir no nosso corpo mais rápido possível, é melhor pra gente estar tratando ou fazendo uma cirurgia que seja, né? Eu já tive um nódulo, não na mama, mas eu já tive nódulo na tireoide. Não sei se dá pra vocês perceber a cicatriz. E eu descobri bem no início, né? Graças a Deus, eu descobri ele, já corri, já fiz os exames. Fiz a retirada, né, do nódulo, da tireoide, da metade da tireoide, né? Graças a Deus não deu nada demais, foi só os nódulos mesmo, graças a Deus. Tá tudo ok com meus hormônios, vida que segue normal, né? Não preciso tomar remédio pra repor hormônio, graças a Deus. E é isso, pessoal, é muito importante a gente descobrir qualquer nódulo no corpo da gente é no início, né? Que o tratamento é bem mais fácil. Então, gente, eu vou estar compartilhando com vocês aqui hoje um pouquinho do meu dia. Vou fazer aqui um almocinho. Não vou mostrar lavando vasilha. Tem umas vasilhas pra lavar, mas não vou mostrar não, tá? Vou fazer uma colheitinha ali, vou compartilhar com vocês. Depois vou fazer um almocinho. E é isso. Espero que vocês gostem de me acompanhar aqui hoje. Vou colher aqui uma abóbora, pessoal, pra fazer no almoço. E olha o tamanho dessa abóbora, gente. Tá enorme. Olha que coisa mais linda, gente. Olha que perfeição. Eu amo abobrinha, gente. Amo, amo. Olha o tamanho, gente. E tem mais, olha. Mas eu vou colher só uma. Essa é bem grande e dá pra gente comer duas vezes, né? Porque aqui em casa é só eu e meu esposo. Aí dá pra duas vezes. Eu ia colher aqui uma mostarda também, pessoal. Mas eu não vou colher, não. Porque na geladeira tem. Esses dias eu peguei bastante e aí sobrou. Aí na geladeira ainda tem. Aí eu não vou colher, não. Mas olha que coisa mais linda que tá essa mostarda, gente. Tão enorme as folhas. Vou tirar aqui um pimentão que tá madurando também. Aí eu vou tirar ele. Olha a gracinha. Lost in your eyes, under your spell. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente, a arrumação que eu fiz. Eu postei um vídeo shorts mostrando, mas eu vou mostrar aqui também, que muitas pessoas não recebem, né, notificações do vídeo shorts. Aí eu fiz aqui essa arrumação, coloquei sacolinhas e papel alumínio. Obrigada, pessoal, vocês que deram dicas aí, tá? Nos comentários, muito obrigado, tá? Gratidão. E tá dando resultado, gente. Os pombos deu uma afastada, graças a Deus. Espero que eles não voltem nunca mais. E ficou assim, mas eu vou estar comprando mais papel alumínio pra estar colocando aqui, porque o papel foi pouco. Aí eu vou estar colocando mais. Ali, gente, no meio do canteiro da cebola, tem um negócio caído lá das bananas. Sai um cacho bem em cima, olha. Aí fica caindo uns negócios aqui em cima do canteiro de cebolinha. E deixa eu compartilhar com vocês essas fofuras de vasilha que eu comprei, gente. Eu fui lá no centro esses dias e olha que gracinha que eu comprei. Parece até pratinho de neném comer, né? Mas não é, gente, é pra cachorro. Eu comprei pra Belinha. Olha que fofura, gente. E ela tem tipo um negocinho aqui, ó, pra não ficar derrapando na cerâmica. Eu achei a coisinha mais fofa, gente. E foi R$6,99. Achei bem baratinho. Um plástico bom até, sabe? Que gracinha. E comprei esse aqui também, ó, pra mim tá colocando o milho de pipoca. Que eu geralmente eu abro o saquinho e fica aí o saquinho amarrado, sabe? Aí eu comprei pra colocar esse, foi R$10,99. Eu quero estar comprando mais alguns pra colocar feijão, pra colocar macarrão também. Porque eu abro e fica tudo no saquinho ali no armário, gente. Não é bom, né? É bom ter os potinhos pra estar organizando. Aí eu quero estar comprando mais. Mas eu compro tudo aos poucos, gente, tudo devagar. Porque não é fácil comprar as coisas tudo rápido, né? Tudo de uma vez. E eu mostro minha realidade aqui, gente. Eu não fico aqui pagando de rica, não, sabe? Eu gosto de mostrar minha realidade mesmo, não fica aqui mostrando ser o que eu não sou, não. Eu compro as coisas simples, compro coisas baratas, e é isso. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Cozinha organizada, pessoal, graças a Deus. Já lavei ali as vasilhas, olha, e já guardei também. Eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, a plantinha que eu passei aqui pra essa caneca. Aqui tinha um cacto, né?
Mas aí, gente, essa xícara aqui, ó, ela não tinha furo. E aí, a raiz dele apodreceu. Eu fui, tirei e passei essa fitônia pra cá. Eu achei que ficou a coisinha mais linda. Ela tem as folhinhas rosa, rosa com verde. E meu esposo fez o furo também pra poder tá saindo a água. E agora eu vou tá fazendo o almoço. Vou mostrar aqui pra vocês o que eu vou fazer. Aqui eu já piquei a abobrinha. Eu vou fazer só a metade mesmo, rendeu bastante. Aqui, gente, tem uns pedaços de frango que eu vou fazer ele assado na airfry. E eu cortei um frango já, gente, já separei aqui, ó. Coloquei nas vasilhinhas separado. E eu tô amando, gente, organizar minhas carnes assim, tudo nas vasilhinhas, as porçãozinhas separadas. É bem mais prático, né? Aqui já tem um feijão também que eu tirei já pra descongelar, pra tá fazendo. Já tem algumas carnes também no congelador já que eu cortei, já arrumei lá. Vou tá mostrando pra vocês. Vou usar aqui pra temperar o frango, pessoal, é alho, né? Alho com sal. Vou usar esse molho pronto aqui também um pouco. Aqui tem chimichurri, que eu vou estar colocando também. E suco de uma laranja. Frango temperado. Agora eu vou deixar ele aqui mais ou menos uns 10 minutinhos. Pra poder pegar o gostinho aqui do tempero. E depois eu volto com vocês. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals. Voltando aqui com vocês, gente. Já tomei ali um banho. Aqui tá muito quente, gente. Como tá na cidade de vocês? Nossa, aqui tá pegando fogo. Aí meu almoço já tá quase finalizado. Só tem o frango ali na airfry. Aí eu vou tá mostrando pra vocês como que ficou. Já quero agradecer, gente, a vocês que estão chegando novo aqui no canal, tá? Tá chegando muita gente nova, graças a Deus. E eu tô muito feliz, tá? Muito obrigada. E obrigada também a todos que já estão comigo já há bastante tempo, tá? Muito obrigada mesmo, gente. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Deixa um joinha aí pra mim, tá? Se você gostou de me acompanhar. Comenta, compartilha. E é isso, pessoal. Bora ver aqui o resultado do almoço. Tchau, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time?